Passeio com bananeira, leite de cunha. Está localizada a 129 quilômetros da capital de uma pessoa. Muito bonito. Aí tem estilo, aí tem estilo. D'água agora, tá tudo cheio, graças a Deus. Igreja Nossa Senhora do Livramento, igreja aqui de Bananeira.
Olha aqui a vista aqui de cima aqui de Bananeira aqui, é uma vista linda aqui. Hoje o Bananeira está assim, chuvoso, chove, esteia, o dia todo dia assim, chuvoso. Passeio pro Bananeira aí. Aí pessoal, vou finalizando o vídeo aí. Fica com Deus aí. Até o próximo vídeo.